Nós aqui, travês aqui na Pampulha, Patrimônio da Humanidade, mais uma vez na Casa Cor, o mesmo lugar, mas totalmente, mais do que repaginada, refeita. Aqui Eduardo e Juliana, Eduardo Faleiro, Juliana Grilo, sem grilo nenhum de ser feliz, mas que é exatamente estar nesse momento certo, na hora que do reconhecimento da Pampulha. E eu já vi o preview que você vai ver durante quanto tempo, Juliana, aqui? Cinco semanas, Paulinho. Hoje é 27, é o coquetel de abertura, mas vai estar aberto ao público a partir do dia 30, terça-feira, até o dia 4 de outubro. São 5 semanas de exibição. E o João Grilo também está ali. Eu sei que ele foi bom contratado, num bom sentido aqui dentro. Um bom operário aqui da arquitetura. Parabéns também para o João, que eu sei... do esforço, da manga arregaçada para a realização dessa edição. E passa um pouquinho para o meu telespectador desse conceito, dessa edição. Né? Estamos comemorando, Paulinho. Para nós é muito importante. Nós, arquitetos, designers, paisagistas, ter a Pampulha como patrimônio da humanidade é muito importante. Então, é um ano especial. Estamos aqui abraçando isso, comemorando. E propondo uma integração com Pampulha. Por isso, além dessa mostra, nesse espaço que nós estamos, uma exposição dentro do Museu de Arte, exposição do Pedro Lázaro, e uma ambientação na varanda da Casa do Bairro, com Renata da Mata, e ainda vamos fazer uma festa no iate, em comemoração, uma festa para arquitetos do Brasil todo. Juliana, eu te vi no preview aqui, tem um espaço que é até assinado pelo pessoal do Corpo, mas que é uma das propostas novas, que agrega mais ainda a interação, né, com uma série de atividades aqui dentro, né? Independente das festas tradicionais, não é isso? Isso. A Casa Cor hoje, mais do que nunca, ela é uma plataforma com conteúdo e entretenimento dentro desse espaço do teatro, que é do Pedro Pederneiras, Felipe Pederneiras, Thiago Bandeira e o camarim da Valéria Junqueira e da Gabriela Junqueira. Esse espaço vai abrigar uma série de eventos, apresentações de dança, de teatro, de música, exposição de galeria de arte, de fotografia. Então, todos os dias tem uma exposição diferente. Está super dinâmico e as atrações são todas gratuitas. Vamos ter a Orquestra Sinfônica de Ouro Preto também. Então está uma maravilha. Antes de eu voltar para o Eduardo aqui, restaurante quem? O restaurante esse ano e o bar estão com Felipe Ramé. Projeto até da Dudu, o projeto do restaurante da Duígis, Leal. Danadinha. Danada, maravilhosa. E do Eduardo Beggiato. BIL Arquitetura. Mas são quantos ambientes? Nós temos esse 46 ambientes, com 73 profissionais. Então, muita gente aqui. E ambientes maiores. Construímos uma casa para a Casa Cor, essa casa de cima. Ampliou aqui. O espaço aqui, né, em cima. Ampliou. E, além disso, nós temos uma casa existente, uma casa tombada, maravilhosa. Então, tá grande, ambientes lindos, abertos, dinâmico, ventilados e iluminados. Tá muito bonito. Quem pode falar dos profissionais? Desde a velha guarda, né, que é o Carico, Patrícia Mani, o Pedro Lázaro. E também temos 30% de profissionais que nunca fizeram a Casa Cor. Então tem um time novo e muito bom de serviço, fazendo assim muito bem o seu trabalho. Para quem quiser saber da programação, que não dá para a gente falar tudo, www.casacorminas.com.br. Tá certo, Eduardo? Tá certíssimo, Faltou o que eu colocar aqui? Isso aqui é exímia. Faltou que é o seguinte, vai ser um prazer receber vocês. Nós estamos de 30 de agosto a 4 de outubro, de terça a sexta, das 15 às 22 horas. Tá. Sábado das 13 às 22 horas, domingo das 13 às 19 horas. Você sentar ali no restaurante, você vendo ali o patrimônio, a lagoa. É muito bonito, é muito agradável, é um grande programa que vale a pena conferir, não é isso? Claro, com certeza. Uma varanda inteira voltada para a lagoa, que é contemplar a Pampulha, para nós é muito bom. Tá. Tem os coquetéis que são fechados também, mas você tem uma bilheteria aberta, basta comprar aqui e ter direito a conferir exatamente essa edição. Exatamente. É, o ingresso está R$ 40,00 dia de semana, R$ 50,00 fim de semana e tem meia entrada para estudante. Parabéns, Paulinho. Certo. Beijo. Criar um lounge na Casa do Baile, ao mesmo tempo que foi um desafio, também foi uma coisa fácil, assim, porque como a gente já está num ícone que agora virou patrimônio da humanidade, a ideia era criar um espaço para você ser convidado a ter um respiro. Parar ali um momento, ver um pôr do sol, sentir aquela arquitetura do Oscar Niemeyer, sentir o jardim do Burle Marx.
Então a ideia, na verdade, foi criar um espaço para uma sensação, para uma experiência. E não simplesmente admirar só o projeto ou admirar só aquilo, né, o que a Casa Cor às vezes proporciona. Então foi muito legal, foi muito bacana. Fiquei muito feliz com o convite do Eduardo, quando ele me fez. Eu tive o apoio da Prodomo, que nos forneceu uns puffs maravilhosos para compor. E eu acho que casa muito com essa questão do conceito, né? Que é um projeto simples, mas que te convida para ter um momento confortável. Então, sentar ali no lounge, nos puffs, e sentir o que o momento está te passando. Quando eu montei o espaço, foi muito legal, porque a gente teve a oportunidade de ver várias pessoas usando, de ver o pôr do sol, os passarinhos. Então, me senti muito lisonjeada. Acho que essa é uma Casa Cor diferenciada, né? É um marco, porque a Pampulha é patrimônio e tão linda que você não cansa de olhar, apesar de que dentro da Casa Cor, aqui no meu ambiente, eu não enxergo a Pampulha, porque, né, Casa Cor é Casa Cor. Mas só o fato de ir, vir e ver a lagoa e saber que você está fazendo parte de um momento especial mesmo. Então, foi bacana, está sendo muito bacana. O teatro foi criado para ter show toda noite. O teatro não ia fazer sentido a gente criar um teatro e ele ficar aqui, sem uso. Ou seja, toda noite a programação é intensa. Vai ter dança, vai ter muita música, certo? Vai ter Orquestra Ouro Preto, por exemplo. Vai ter o Alzier, que é o melhor cavaquinho do Brasil. Vai tocar aqui duas vezes. Vai ter jazz. Vai ter vários conjuntos musicais. Vai ter dança. Hoje, inclusive, tem uma performance de bailarinos do Netherlands, da Holanda, né? Claro. Vai ter performance de bailarinos, inclusive bailarinos do Grupo Corpo, alguns vão dançar aqui. Várias palestras, desfile de moda. Durante 3 dias, a Galeria Murilo Castro vai estar expondo aqui. Durante 3 dias, a Sônia Pinto vai estar expondo fotos. Vai ter atividades para criança no domingo. Ou seja, tem muita coisa, muita coisa. Várias palestras sobre moda, sobre design de interiores. Ou seja, toda noite tem alguma coisa acontecendo. Simplesmente a lagoa foi a nossa inspiração. Então, para fazer essa cozinha, eu trabalhei o espaço totalmente voltado, privilegiando a lagoa. Fiz bancadas paralelas para que todas as pessoas que forem usar a cozinha, assentar na bancada para degustar os pratos, todos tivessem a mesma vista. E aí, nesse paralelismo, o ponto de fuga na perspectiva é a lagoa. Fiz 2 elementos verticais totalmente vazados, para quê? Para não esconder. Eu desenhei especialmente, fiz o projeto especialmente para cá, então eu chamo a estante de estante janela, porque ela é uma janela para a Lagoa da Pampulha. E temos que valorizar, respeitar e destacar. E é isso que nós procuramos fazer no projeto, e acho que a gente conseguiu esse resultado. A inspiração desse ambiente veio da nossa família. O espaço tem o nome de sala da família, sala de TV da família. É onde a gente conversa, a gente bate papo, a gente descontrai no final de um dia, né, exaustivo. É onde a gente dá risadas, é onde a gente reclama de alguma coisa também que aconteceu durante o dia. E eu, esse ano eu estou assim, sendo presenteada, né, porque a Casa Cor, esse ano está tendo a presença de uma nova parceira, que é Júnia, minha filha, arquiteta, entrou conosco agora nessa nova Casa Cor, e Eduardo Henrique. Eduardo Henrique já está comigo há mais tempo. A gente quis colocar um ambiente bem assim, jovem, unir a experiência, né, com a minha parte aí no projeto, e também a jovialidade e a contemporaneidade dos
dos dois. Foi um espaço que foi feito assim, com a preocupação de muitos detalhes, obras de arte, o design dos móveis que a gente procurou assim, acertar, né, para que ficasse com essa pegada mais leve mesmo. A ideia do ambiente é quebrar um pouco da ideia que a circulação seja um espaço transitório, né? E seja realmente um espaço de uso real. Para isso, a gente criou um escritório aqui nessa reentrância. E o bacana do espaço é que todas as peças de imobiliário que estão aqui são desenhos meus, justamente para dar uma cara, né, uma personalidade maior para o espaço. E todas as obras de arte são de artistas mineiros. É, justamente para poder valorizar a arte de Minas e o design de Minas, que está em alta aí no momento, né? Nós estamos nos sentindo muito privilegiadas nesse momento de estar aqui nessa Casa Cor. Pampulha está maravilhosa e é um momento perfeito para essa Casa Cor estar aqui. E por isso que a gente está aqui comemorando nossos 5 anos de escritório nessa data tão importante. São 3 ambientes, nós temos aqui a sala de estar, a sala de jantar e a área da piscina. Esses ambientes, a proposta nossa é o encontro, né? Então a gente está com essa proposta bonita do encontro, né? Que é uma coisa bem mineira, é uma coisa que é a cara mesmo de Minas Gerais e da Pampulha, né? Nesse momento bacana que dá Pampulha agora. Então a gente tentou dispor os móveis de uma maneira mais orgânica, de maneira que as pessoas todas se encontrem mesmo, as conversem entre si. Né, que é um momento tecnológico demais, então a gente tentou fazer com que as pessoas se interajam. Então, por isso que o ambiente teve essa cara mais alegre, tem uma cara mais contemporânea, e a gente utilizou de uma jabuticabeira, a gente plantou a jabuticaba, né, aqui no ambiente, então a gente trouxe essa mineridade para o lugar. Então, acho que deu muito certo, ficou uma coisa bem legal, bem colorida, ficou muito bom. Eu sempre gosto de um desafio, né? Já fiz corredor de 20 metros por 1 metro, já fiz sala, fiz tudo. Nunca tinha feito um closet. Closet geralmente é pequeno. Esse não é tão pequeno, mas é razoável, é maior. Então, me chamaram para mais um desafio de fazer uma coisa diferenciada, porque numa casa, normalmente, as pessoas deixam para resolver o close lá, depois resolveu a sala, depois resolveu a vista, a fachada, a estrutura, gastou. E aí vamos pensar no close, é o último. Aí eu estou fazendo o inverso, comecei pelo closet e vou para o resto da casa. Os armários da Sumisura é importantíssimo, que é uma tecnologia italiana fantástica, vidros incríveis, o funcionamento, assim, é uma coisa horrorosa de bom, é bom demais, né? Tem um piso maravilhoso aqui, tem Elisa, tem Sônia Pinto, né? Roupa dela, o close com ela, tem São Romão e tem Casual. Então, só ótimas companhias, né? As melhores. Prefeito, Casa Cor, na hora certa, no local certo, Belo Horizonte em festa, não só a população num todo, hoje especificamente com essa belo varandão aqui, de frente para esse marzão de Minas Gerais aqui, né? Parabéns aí, por esse título que é de todos nós, né? Mas a gente sabe o trabalho, o esforço da prefeitura para que isso fosse consolidado. Fala desse contexto aqui, exatamente, é isso que o Belo Horizonte não merece, né? É uma conjunção muito bonita, muito interessante, que nos alegra muito termos aqui a Casa Cor, celebrando também a conquista do título Patrimônio Cultural da Humanidade da Pampulha. E nós sabemos que o que levou a Pampulha, o conjunto arquitetônico da Pampulha a esse prêmio, não é só arquitetura, né? Você tem paisagismo, você tem pintura, tem escultura também, e tem a expressão religiosa muito presente na história de Minas Gerais. Temos elementos do barroco incluídos nessa visão modernista da arquitetura. Então,
nós temos aqui, né, 70 anos depois, essa explosão de criatividade aqui no Casa Cor, junto da Pampulha, onde todo aquele potencial de expressão artística, de criatividade e de técnica também de Minas Gerais, expresso, agregar, né? Expresso, né, na história do barroco, do modernismo, na arquitetura. Aqui é impressionante o que a gente vê aqui nesse espaço da Casa Cor. Vale ressaltar, prefeito, inclusive, que a Casa Cor esse ano tem uma extensão exatamente dentro do museu. São coisas que se integram em prol da maximização da utilização da Pampulha. Não é isso? Não, nós temos, como eu disse, uma conjunção feliz, bonita, né, da história da arte, da criatividade em Minas, com, inclusive, essa expressão forte de mercado, né, que a criatividade tem em todas as suas expressões presentes aqui nesse espaço. Parabéns para você. Tudo bom. Obrigadão. Eu que agradeço.